sobre o que é o sorvete. Ou seja, não, é, quando a gente fala de gelato ou sorvete, chama como quiser, de que falamos? De um produto fresco, mais ou menos natural, isso quer dizer pouco, não? Refrescante, que está dentro de uma vetrine, que seja de fruta, que seja de chocolate, que seja de pistache, daquilo, do outro. Ok. Mas depois, não? Temos que os creme e o sorbet. Ou seja, o que é um creme? É um sorvete, um gelato, che tenha leite o un derivato di leite. Può essere yogurt, un queijo, no? Ok? Sorbet, ovviamente, sarà o contrario. Ou seja, todos aqueles produtos gelatos che non tem ni leite, ni derivados do leite. Faço un esempio. Ah, posso fare un sorbet di queijo mascarpone? No. Sarà sempre un creme, perché un mascarpone è un derivato di leite, automaticamente non può essere un sorbet. Posso fare un sorbet di cioccolacci? Sì. Sorbet di pistacchi? Sì. Posso fare un sorbet di yogurt? No, perché il yogurt è un derivato di leite. Quindi sarà sempre un creme, ok? Quindi creme con leite o derivados do leite? Sorbet, base água, que não tem nem leite, nem derivados do leite. Ok, agora, temos que começar a entender que o sorvete é uma solução química. É verdade que essa palavra química, química, se usa muitas vezes para dizer algo ruim. Né? Tem muita química naquele negócio. É, mas gente, a química é a vida. Respiramos por química, pensamos por química. Eu estou me mexendo graças à química. Ok? Sem química não existe nada. E o sorvete é uma solução química. Ok? De que? As soluções, tem vários tipos de soluções, não? Sólidas, líquidas, gassosa e tal. O sorvete è una soluzione liquida, eh? In una soluzione basicamente tem sempre due componente, no, diciamo attori, possiamo dire, no? Due attori, eh? Uno dos attori si chiama solvente e outro se chama soludo, com D? Solúvel, não quer dizer. Em italiano é soluto e solvente. Eu acho que é soludo e solvente. É, o soluto é o denso que você for considerar. Não, o solvente, no nosso caso, por exemplo, se chama sempre água. O soludo é o quê? A saccarosi, os açúcares, a dextrose, a gordura. Acho que é soluto. Ah, soluto. Então, come in italiano? Soluto e solvente.